Que a paz de Jesus esteja conosco mais uma vez. E quando tudo parece perdido, e quando não temos mais nenhum horizonte, quando parece que até Deus nos abandonou. Assim sentia-se Francisco Teodoro. Haviam passado mais de 30 anos. Francisco Teodoro experimentava agora pavorosos suplícios nas trevas. Ele, que havia sido defrontado por pavorosa crise financeira esmagadora, havia aniquilado a própria existência. Ele tivera a vida próspera, uma grande fábrica, ele importava fios, fabricava casimiras, construíra uma fábrica com muitos empregados, tecia casimiras notáveis, e o trabalho se desdobrava promissor. Operários, máquinas modernas, armazéns, lucros firmes. Até que aconteceu a retração dos negócios. Então, ele se viu impedido de cumprir os seus compromissos financeiros. E vinham as cobranças e as ofensas, as advertências a lhe invadirem a intimidade. Frases vexatórias: "Seu Francisco, trago-lhe as promissórias vencidas. Seu Francisco, não podemos mais esperar. O senhor tem que pagar as suas contas." E Francisco sempre foi um homem honesto, levava muito a sério os seus compromissos, pagava pontualmente suas contas, mas agora ele se via impedido de cumprir esses compromissos. Ele pedia mais tempo, alegava que as coisas iriam melhorar, apresentava desculpas, falava de novas esperanças, novas perspectivas que estavam para acontecer no mercado brasileiro. Comentava que todo mundo estava passando pelas mesmas dificuldades, mas os meses passaram vagarosamente, pesadamente. Cartas vinagrosas chegavam através da caixa postal. Ele devia aos seus credores, credores diversos, um montante mais ou menos de 800 contos de réis, o que era, naquela época, um grande dinheiro, uma grande importância. A produção abundante descansava no depósito, mas não havia compradores. Francisco sempre fora muito religioso, socorreu-se da fé religiosa, mas eis que, por toda parte, mesmo ouvindo as providências, os consolos, as referências à divina bondade, que Deus não desamparava as criaturas, ainda assim não abandonava a atenção. Tentava a oração, mas continuava pesaroso, preocupado, deprimido, profundamente estressado. E, de repente, alguém o ameaçou de um escândalo pela imprensa. Iria protestar os seus títulos. Ele seria indicado como negociante desonesto, o que ele não era. Então, você sabe, naquela época, um protesto em cartório significava a desmoralização total do indivíduo. Escreveu pequena carta, anunciando que ele estava insolúvel. Então, disparou um tiro em seu próprio crânio. Pensava que os problemas estariam resolvidos com a morte. Teve uma bruta surpresa. Descobriu que a vida continuava. E ele, então, passou muito tempo, nas zonas de purgação, com a cabeça em frangalhos, sangrando, com dores. Palavras nenhuma na terra poderia descrever a situação difícil que ele se encontrava. Parecia que era um louco, encarcerado no sofrimento. Depois de 30 anos, finalmente,
graças aos amigos espirituais que o ampararam, porque era um homem bom, um homem honesto. Ele conseguiu um pouco de paz. Internou-se numa casa de reajuste, recuperou-se, reviu afeições, reconheceu amigos e um dia, finalmente, recebeu a permissão de voltar à sua cidade, o local onde ele havia trabalhado. Entrou naquela ribalta do seu desespero, temeroso, achando que iria encontrar tudo acabado, a empresa falida, que nada mais existia. Teve uma tremenda de uma surpresa. O progresso pela qual a sua fábrica havia passado era enorme. Máquinas modernas, seus filhos e netos, velhos companheiros, trabalhando. Então, abraçou filhos e netos espiritualmente, que estavam reunidos ali, naquele trabalho que era vitorioso. Esta surpresa foi se acentuando. Foi até a sala em que trabalhava e reconheceu o seu próprio retrato, reverenciado pelos descendentes no grande escritório. Foi aí que ele descobriu o que efetivamente havia acontecido. 5 dias depois dos seus funerais, em que a família planteara aquele gesto terrível, ocorreu uma tremenda alteração na balança comercial por causa da irrupção da Grande Guerra de 1914. Precisaram, de uma hora para outra, de uma grande quantidade de casimiras e ele as tinha depositado zelosamente. E essas casimiras que ele havia guardado com tanto carinho, com tanto cuidado, em sua venda, superou muito a 4.000 contos de réis. Em resumo, ele conseguiria pagar todas as suas contas e teria um grande lucro. Francisco Teodoro apresentou um melancólico sorriso e o visitante espiritual compreendeu, então, que a bondade de Deus jamais havia falhado. Simplesmente, ele não soubera esperar. Essa história que nos é trazida por Hilário Silva é tocante e, às vezes, até chocante, porque é um fato que, infelizmente, de uma outra forma, ainda acontece no mundo atual. Quantas pessoas suicidam-se achando que vão encontrar a solução para os seus problemas? Ao contrário, como diria Richard Simonetti, pulam da frigideira para o fogo e nenhuma dor daqui da terra pode ser comparada com a dor moral e a dor até física, porque o nosso perispírito fica ferido, cheio de pontos cinzentos que vão macular o nosso corpo perispiritual e, inclusive, vão também comprometer o futuro corpo físico nosso, porque não podemos esquecer de que o nosso perispírito é a forma da nossa forma. De lá sai a matriz para o nosso futuro corpo. É bom a gente pensar bem nesta situação, porquanto, caros companheiros, todos nós passamos por dificuldades, passamos por momentos em que a gente chega a pensar, nossa, não seria melhor que tudo acabasse? A doutrina espírita não insiste nos pontos negativos, nas dores por que passam os suicidas, porque sabemos que não é a ameaça de uma situação mais difícil que vai nos convencer a não praticar o suicídio. Embora
a gente saiba que essas coisas são terríveis, quando vencemos o instinto de conservação, não ouvimos mais a voz da razão e partimos para uma tentativa que nos traz mais transtornos do que enfrentar a vida como ela é. Trago-lhes agora uma outra história. Se esta foi uma história infeliz, a de Basílio não é tanto. Se por um lado Francisco Teodoro precisava acreditar, ter mais fé, como diria Jesus aos seus discípulos, quando estavam em pleno mar revolto, referindo-se a eles, ó, homens de pouca fé, há muitas criaturas que, no momento atual, precisam de apoio, precisam de ajuda, precisam ser socorridas para que não cometam o mesmo gesto tresloucado de Francisco Teodoro. Deus jamais nos abandona. A bondade de Deus jamais falha. E nós precisamos ter muita consciência, muito equilíbrio, estender as nossas antenas espirituais no sentido de ficarmos sempre ao lado, inspirados por espíritos superiores, pelo nosso protetor espiritual, que vai nos suprir, vai nos ajudar, vai nos apoiar, consolar nos momentos mais difíceis, quando bate a depressão, bate o estresse. Nós precisamos confiar que Deus colocou ao nosso lado um espírito superior para nos proteger, nos indicar o bom caminho. Basílio estava no seu rancho, ao pôr do sol. Comeu calmamente o guisado de palmito que Emerenciana, a velha cozinheira, lhe havia preparado. Em seguida, comeu aquela pamonha bem feita e resolveu sair um bocadinho. A esposa saíra na véspera para fazer uma visita a parentes. O calor estava abafando muito. Merém, disse a vovó que arranjava a cozinha, deixa a casa aberta, vou até o curral, mas já volto. Chegou até o cercado, onde a vacaria procurava descanso, mastigando o repasto, acariciou o bezerro da vaca Lilinda, que nascera robusto, e deu uma ajeitadinha na sua cama de palha. Depois foi para o moinho. Lá ele renovou o estoque de milho para produzir o fubá. Estava muito quente, ar parado. A lua apareceu inteirinha. De longe, Basílio foi até a casa de Jorge, companheiro de arado, e ambos, felizes da vida, foram até o mandiocal para dar aquela inspecionada e espantar os tatus. 22h quando voltou. Emerenciana estava trabalhando com a máquina de costura, fitando o pano com aquela tensão desdobrada, com seus óculos fortes. Boa noite, vó, disse Basílio, depois de fechar as janelas. Durma com Deus, meu filho, voltou a falar Emerenciana. Basílio beijou-lhe a mão encarquilhada e lhe deu um bom sorriso. No quarto, ouviu ainda as cigarras cantarem. Perto, como se estivessem querendo esquecer o calor daquela noite. Estava sem sono. Contudo, no outro dia, o milharal novo esperava por ele para o trabalho acima do barrocão. Sentia falta da esposa, ainda assim, como tinha feito na noite anterior, foi ler sozinho o momento espiritual. Acendeu a lamparina, sentou-se perto da cama, toda branquinha, arrumadinha. Basílio tinha o hábito de orar, ficar sempre sintonizado com a divindade. Orou por alguns instantes e logo depois
tomou o Evangelho segundo o Espiritismo. Abriu ao acaso. Surgiu-lhe aos olhos o capítulo 28, dedicado à oração, num perigo iminente. Tratava-se de uma prece para ocasião importante. Ora, o que está acontecendo? Eu já orei. Fechou as páginas. Abriu de novo. Queria um material para refletir. Entretanto, como se mãos mágicas manuseassem o livro, apareceu novamente a mesma mensagem. Por quê? Estava tudo certo. Consultou pela terceira vez e veio a mesma resposta. Basílio, que acreditava, tinha plena consciência de que os espíritos o alertavam, o auxiliavam nos momentos mais difíceis e nos momentos bons da vida, ficou assim preocupado. Havia algum benfeitor querendo avisá-lo de algum perigo. Pensou num amigo que havia desencarnado há poucos dias num colapso cardíaco e, rapidamente, pensou um pouco na sua vida, o patrimônio que Deus dá e Deus retoma. Agradeceu a divina bondade, o benefício da consciência tranquila e, baixando o olhar para a folha, repetiu: Deus Todo-Poderoso e meu guardião, socorrei-me. Se eu tiver que sucumbir, que seja feita a vontade de Deus. Mas se eu devo ser salvo, que o restante da minha vida possa reparar o mal que eu haja feito nesta vida e do qual me arrependo. Pôs o Evangelho sobre a colcha do leito, ergueu-se, foi até a janela, um pouco distante. Será que ele estava vivendo um momento crucial, um momento de perigo? De repente, houve um barulho à retaguarda. Afastou-se cuidadosamente, protegendo-se. E, de repente, na luz frouxa da lamparina, surgiu um vulto. Quem está aí? Quem é? Perguntou, defendendo-se. Voltou, inquieto, e parou, pálido. A hora que ele colocou o livro sobre a cama, ele havia acordado uma enorme cascavel que estava nos lençóis, a fitá-lo ameaçadoramente. Basílio chamou os peões para colocar aquela criatura no seu devido lugar e agradeceu a Deus a proteção maravilhosa que ele havia recebido. A confiança em Deus de Basílio lhe deu prudência, lhe deu cuidado. E com isso, ele teve certeza, mais uma vez, de que a bondade de Deus jamais falha. Quem era Henry? Terminada a guerra de secessão nos Estados Unidos, Henry, que servira no posto de major, voltou para sua casa em Nova Jersey para abrir um novo negócio, para sustentar a sua família, sustentar-se. Levou com ele um tenente do seu batalhão, que tornou-se o seu sócio. Henry era alto, forte, tinha, assim, uma complexão de um escocês, tinha olhos azuis muito vivos, tinha muitos amigos. E vários deles ajudaram-no a criar a nova companhia. Todos gostavam de negociar com Henry. Além de ele conhecer boas madeiras, ele era quem tinha amizade com as pessoas da região. Ele tinha em seu depósito as madeiras de melhor qualidade e tratava muito bem as pessoas e assim prosperava. Henry era muito religioso, contribuía generosamente para todas as boas causas e alguém, às vezes, que não tinha dinheiro para comprar a madeira, ele vendia fiado. Mas o sócio não gostava muito disso, não. E ele fazia assim, meio na surdina,
mas na certeza de que as pessoas para quem ele vendia a prazo jamais desonrariam a sua confiança. Pagariam as contas, com certeza. Mas o sócio não gostava da maneira como o Henry cuidava das finanças do negócio. Mas assim mesmo eles prosperavam. Uma ocasião, Henry vendeu um grande carregamento de madeiras caras para um ex-companheiro de farda, Jim, porque o sócio achava que o Jim estava começando uma nova vida em Nova York e provavelmente não teria condições de pagar as madeiras que Henry estava vendendo fiado para ele. Agora, Jim estava iniciando um próspero negócio de construções em Nova York. Provavelmente teria êxito nos negócios. Um dia, a comunidade em que vivia Henry, lá em Nova Jersey, foi surpreendida com uma notícia muito desagradável. O sócio de Henry havia fugido. Levara com ele a importância de $78 mil e também a esposa de uma outra pessoa. Eu quero dar uma paradinha agora na história de Henry para contar uma outra história, a do médium Filgueiras. Fiquemos com a ideia de que Henry acabou de ser roubado pelo seu sócio num valor expressivo em dólares. Mas eu quero lhes contar rapidamente a história de Filgueiras. Filgueiras era um homem ponderado, um médium de confiança, e muitas pessoas o consultavam, queriam saber a sua opinião, ouvir a sua palavra equilibrada, ponderada sobre vários assuntos. Certa ocasião, um amigo que não via há muito tempo foi procurar Filgueiras. Depois das saudações habituais, deu notícias do seu próprio pessimismo. E Filgueiras cobrou a presença dele. Por que você se afastou da casa doutrinária? Olha, eu continuo espírita de convicção, disse o amigo, mas eu me afastei do trabalho mediúnico, da leitura, das sessões, das preces, porque eu tive muitos problemas. Filgueiras quis saber que tipo de problemas ele havia tido. Olha só, a minha infelicidade começou quando meu sócio roubou-me tudo que eu tinha. Foi um terrível desastre. Filgueiras parou, pensou e disse: poderia ser pior. Sem ouvir muito o que o Filgueiras estava dizendo, o amigo continuou: estabeleci-me com uma pequena loja. No entanto, de repente, um dos meus empregados colocou fogo em tudo, depois de me roubar. Filgueiras pensou bem e respondeu: poderia ter sido pior. Depois disso, a minha única filha, aquela que ainda se mantinha ao meu lado, ouviu as insinuações de um homem que a seduziu, desprezou-me com amargas palavras e foi embora. Podia ser pior. Finalmente, meu irmão, o meu querido irmão, a única pessoa que dispensava proteção e carinho, foi assassinado por um salteador que havia fugido da cadeia. Disse Filgueiras, mas podia ser pior. Bom, nessa altura, o amigo de Filgueiras perdeu a paciência. Peraí, Filgueiras, o que podia ser pior? Dois ladrões acabam com os meus negócios. Dois malandros acabam com a minha família. E um assassino acaba com meu único irmão. O que podia ser pior do que isso, Filgueiras? O prestimoso médium abanou a cabeça e respondeu calmamente:
Podia sim ser pior, meu amigo. Podia ser você o autor de tantos crimes. Entretanto, cá está, conversando comigo, de consciência purificada e com as mãos limpas. Sofrer dos outros é, de algum modo, guardando as respectivas distâncias, é trilhar o mesmo caminho que Jesus trilhou. Mas fazer os outros sofrer é coisa muito mais séria. O amigo entendeu a mensagem de Filgueiras, aquietou-se e, antes de sair, rogou a Filgueiras o benefício de um passe. Como vemos, caros irmãos, há muitas situações difíceis por que passamos na vida, mas, segundo Filgueiras, podia ser pior. Poderia ser que nós estivéssemos provocando esses males, mas, como bem disse ele, uma coisa é sofrer dos outros, outra coisa é fazer sofrer. Uma coisa bem diferente. Mas voltemos à história de Henry. Estão lembrados que Henry, com seu negócio de madeiras em Nova Jersey, havia sido abandonado, roubado pelo seu sócio, que levara uma importância muito grande em dinheiro. Depois que isso aconteceu, Henry apegou-se mais do que nunca à religião e às orações e encontrou nelas o fortalecimento necessário para começar tudo de novo e reencontrar o caminho do progresso. Henry, em relação à atitude do sócio, limitou-se a dizer que, se ele tivesse tido a oportunidade de proporcionar ao sócio alguma influência cristã, uma coisa dessas jamais teria acontecido. Cobriu o prejuízo com uma promissória, comprometendo-se a resgatá-la o mais rápido possível. O presidente do banco local era um amigo, e bastou um aperto de mãos e a sua palavra para que o negócio fosse concretizado. Passaram os anos. Por volta de 1890, veio a Grande Depressão. E logo, nos cofres de Henry, da sua empresa, acumularam-se muito mais vales, promissórias, papéis do que dinheiro. Daquela dívida primitiva que o seu sócio havia provocado com seu roubo, ainda restavam pagar $17 mil. Nessa altura, o presidente da empresa do banco que havia emprestado dinheiro para Henry faleceu. No lugar dele, assumiu o filho, homem de poucos amigos, e quando viu nos livros do banco que Henry devia ainda $17 mil, deu-lhe 3 dias para pagar, sob pena de tomar-lhe o armazém de madeiras por conta da dívida. "Estamos certos", disse friamente o novo presidente do banco, "que o senhor vai compreender a nossa presente necessidade de exigir pagamento imediato desse empréstimo que vem sendo registrado em nossos livros há muito tempo." Henry não queria acreditar. Ninguém da comunidade dele poderia acreditar. Pequenos devedores de Henry correram para pagar suas contas com pressa para ajudá-lo, mas o total que entrou, no entanto, não passava de uma gota num balde. Apelou para os amigos mais próximos, mas, infelizmente, estes estavam com uma situação muito parecida com a sua. Ninguém tinha dinheiro disponível. "Vou parar de novo a história de Henry.
uma paradinha no momento em que ele está passando por uma situação difícil. O presidente do banco está exigindo que ele quite a dívida de 17 mil dólares, assim quase que imediatamente. Mas eu quero dar a paradinha para lhes contar uma outra história, muito parecida com a do Henry. Esta história nos foi trazida por Richard Simonetti em um dos seus livros. Trata-se de um presidente de uma instituição filantrópica. Sinto muito, Valdo, mas não há condições para o pagamento do 13º dos nossos funcionários. No banco temos apenas 20% do necessário. O presidente da creche Discípulos de Jesus, nobre entidade protestante que atendia 120 crianças, desligou o telefone amargurado. A informação de Justino, tesoureiro, o preocupava. Aquela disposição trabalhista do pagamento do 13º teria que ser cumprido. E se ele não cumprisse, iria frustrar as esperanças, as expectativas de funcionários, mulheres pobres, que contavam com aquele dinheiro para o Natal. Valdo teria que dar um jeito de pagar o 13º dos funcionários. Mas onde estava o dinheiro? Há muito tempo, Valdo já havia pensado: meu Deus, será que vale a pena tanto sacrifício? Será que essas preocupações, noites sem dormir, para manter a creche sem o apoio devido da sociedade, numa cidade tão grande, raros tomam conhecimento do trabalho que aqui é realizado, nem mesmo a comunidade religiosa a qual a creche que Valdo administrava estava ligada, nem mesmo os frequentadores tinham assim grande responsabilidade para auxiliar a manutenção da creche. Faltava gente, irmãos de crença, que arregaçassem as mangas, abrissem a bolsa, então tudo seria mais fácil. Jesus definira com propriedade a questão, dizendo que a seara é grande, mas os trabalhadores são poucos. A dificuldade presente parecia, assim, a gota d'água a transbordar o cálice das suas sofridas perquirições íntimas e estavam acabando com seu ânimo, sugerindo desistência. Como sempre, Valdo pegou o Evangelho. Sempre que surgiam problemas desse naipe, problemas que afligiam e ameaçavam interromper aquela atividade nobre de cuidado com as crianças de Valdo, ele buscava inspiração no Evangelho. Abriu o acaso e leu no capítulo 15 de Mateus. Ao sair dali, Jesus veio costeando o mar da Galiléia e, tendo subido ao monte, lá se sentou. Logo se acercou dele grande multidão, trazendo mudos, cegos, coxos, aleijados e muitos outros que ficaram ali sentados aos seus pés. E ele a todos curou, de modo que a multidão se mostrava maravilhada a ver que os mudos falavam, os coxos andavam, os cegos enxergavam e os aleijados ficavam sãos. E todos glorificavam o Deus de Israel. E então Jesus, chamando os discípulos, lhes disse: tenho compaixão dessas criaturas. Há 3 dias que estão comigo e nada têm que comer. Eu não quero despedi-las em jejum e não quero que elas se despedassem no caminho. Disseram-lhe os discípulos: mas
Donde receberíamos neste deserto tantos pães para fartar esta grande multidão? Perguntou-lhes Jesus. Quantos pães tendes? 7 e alguns peixinhos. Jesus ordenou ao povo que sentasse ao chão e, tomando 7 pães e rendendo graças, partiu-os e deu aos discípulos que os distribuíssem ao povo. Tinham também alguns peixinhos que por ele foram abençoados. Mandou também que fossem distribuídos. Todos comeram, ficaram saciados e ainda encheram 7 cestos com os pedaços que sobraram. Ora, aqueles que comeram, diz o Evangelho, eram em número de 4.000 homens, além de mulheres e crianças. Despedido o povo, Jesus entrou na barca e foi para o território de Magadã. Como acontecia sempre com Valdo, depois da leitura de um texto evangélico, aquilo revigorou novamente a sua alma e, possuído de uma inquebrantável resolução, telefonou para o tesoureiro. Alô, Justino? Oi, Valdo. Pode soltar os cheques do 13º. Conseguiu dinheiro? Não. Mas com a ajuda de Deus ele vai chegar. Não quero parecer pessimista nem incrédulo, Valdo. Quero lhe dizer que não se trata de um valor pequeno e teremos apenas 24 horas para fazer a cobertura. Tenhamos fé, companheiro. Jesus dispunha apenas de 7 pães e alguns peixes e alimentou uma multidão de 4.000 pessoas. Valdo, Valdo, disse o tesoureiro, sejamos práticos. O tempo dos milagres já passou. Dinheiro não se multiplica no banco do dia para a noite. Pague, eu assumo a responsabilidade. Tudo bem, profeta, seja o que Deus quiser. No dia seguinte, Justino, o tesoureiro, lhe telefona. Recebi um comunicado do banco. Quanto devemos depositar? Perguntou Valdo, temeroso. Nada. Nada. Informaram que houve um depósito ontem, feito por um irmão que se propôs a ofertar um donativo de Natal. Deu exatamente para completar as despesas com o 13º. Valdo desligou o telefone de olhos úmidos, emocionado. Em contida emoção, revigorava seu espírito valoroso. Não havia motivos para desânimo. Deus, Jesus, velava por suas criancinhas, sempre prontos para atender os seus seguidores conforme prometera. Assim como Cristo multiplicou pães e peixes para atender as multidões, a boa vontade multiplica indefinidamente os recursos com os quais podemos e devemos ajudar os nossos irmãos. Que o digam, os dirigentes das organizações assistenciais raramente há dinheiro suficiente sustentando o serviço. Enquanto persistem a boa vontade e a disposição de servir, eles tocam os seus negócios, porque não são seus negócios, são os negócios de Deus. Voltemos à história de Henry. E para quem acha que, como tesoureiro Justino, acha que o tempo de milagres já passou, ouçamos o final da história de Henry. Finalmente, chegara o último dia do prazo. Estão lembrados, os caros irmãos, que Henry, que havia sido roubado pelo seu sócio, pagara uma grande parte da dívida, mas restava uma pequena parte que o banco exigia que ele cobrisse imediatamente.
Ele não tinha mais recursos. Chegara o último dia do prazo. Era 1 hora da tarde e Henry precisava arranjar o dinheiro até às 5. Às 2 horas da tarde, ele reuniu forças, energias e falou com os empregados. Meus amigos, quero que saibam que este é o meu último dia de prazo. Fiz tudo o que eu podia, mas sem resultado. A menos que Deus nos ajude, pois somente Ele agora pode nos valer, porque estão esgotados todos os recursos. Das 5 em diante, vocês estarão trabalhando para uma outra pessoa. Em seguida, dirigiu-se até a sua varanda, pediu que os funcionários voltassem ao trabalho e abriu calmamente a Bíblia. Mais do que nunca, Henry precisava se apegar a Deus. Alguma coisa precisava acontecer. Afinal de contas, ele sempre foi honesto, trabalhador. Havia sido prejudicado por uma criatura infeliz, mas havia um negócio que dava empregos, trazia progresso para a cidade dele, e ele precisava urgentemente da ajuda de Deus. Orou muito, leu, orou, e de repente sentiu como que uma bruma morna aproximando-se do seu peito, que subiu para o seu rosto. Henry, inexplicavelmente, sabia que alguma coisa muito boa estava acontecendo naquele momento. Ele estava sendo tocado por algum enviado de Deus que iria auxiliá-lo de alguma forma, mas ele não sabia de que forma era. Eis que 2 horas mais tarde, um trem entrou na estação situada em Nova Jersey, do outro lado da rua, em frente ao escritório de Henry. Desce desse trem o seu velho companheiro, amigo do exército, aquele empreiteiro de construções de Nova York, que chegou ruidosamente com a mala nas mãos. Ao ver Henry sentado com a Bíblia nas mãos, deu-lhe uma tremenda palmada no ombro e gritou: "Henry, meu caro, que diabo deu em você na veneta de se afundar aqui em Nova Jersey? O seu lugar é em Nova York. Olhe para mim, eu estou rico, rico, meu senhor." "Você sabe", continuou o amigo de Henry, "comecei a pensar isto hoje, logo depois do almoço", e Henry percebeu que quando o seu amigo havia começado a pensar nele, foi aquele instante que ele sentiu aquela bruma morna que veio para o seu peito e subiu para o seu rosto. "Pois é", disse amigo de Henry, "comecei a pensar nisso ainda hoje, logo depois do almoço, logo depois que acabei de almoçar, e pensei assim com os meus botões. Aposto que o camaradão do Henry, lá enfiado em Nova Jersey, está passando o diabo com esses dias de dificuldade. Então, depois eu fui até os meus livros e notei que eu devia, santo Deus, devia um dinheirão há muito tempo para você, Henry. E eu disse então de mim para mim: ah, chegou a hora de pagar a conta e aposto que Henry está precisando de dinheiro. Dessa maneira, meu caro Henry", disse o esfuziante amigo, "eu fui até a minha caixa forte, onde guardo sempre uma reserva para essas emergências, principalmente agora, nesta época de vacas magras, e meti lá $20 mil nesta velha mala preta. E aqui estão eles. Desculpe a demora, Henry. Desculpe,
tê-lo feito esperar por tanto tempo. Henry, emocionado pelo seu rosto, corriam grossas lágrimas. Olhou bem para o amigo, olhou para a mala e depois olhou para a Bíblia e disse com toda a calma do mundo: "Em verdade, meu caro amigo, só comecei a esperar por você depois de uma hora depois do almoço. Meu caro Jim, você veio em nome de Deus." A bondade de Deus jamais falha. Espíritos do Senhor estão sempre vigilantes, protetores espirituais conservam-nos. Quando estendemos as nossas antenas espirituais, conservam-nos na serenidade, no equilíbrio, a fim de superarmos os entraves da vida material. Jamais nos distanciemos, caros amigos e irmãos, da reflexão, da serenidade, da oração, que são ingredientes fundamentais para captarmos as sugestões, alertas e recomendações que vêm da espiritualidade maior. A religião, seja qual for, professada com seriedade e alegria, sustenta a nossa fé, principalmente pelo espírito de emulação que irradia dos companheiros, aqueles que frequentam conosco a nossa igreja, o nosso templo evangélico, o nosso centro espírita. Os companheiros de jornada nos dão aquele calor humano para que possamos prosseguir, mesmo com os problemas e dificuldades da vida. No entanto, o fundamental é nós nos mantermos com a alma ligada à espiritualidade, conservando-nos na bondade, na verdade, no bom ânimo, auxiliando todos aqueles que nos procuram, e tudo virá no tempo certo, como acréscimo de misericórdia da justiça divina. A bondade de Deus jamais falha. Estejamos ligados a Ele, pensando nele, estendendo as nossas antenas espirituais para Deus, através de Jesus e dos bons espíritos, e tudo se resolverá. A bondade de Deus jamais falha.